cannot stop it. Heartbreaking. Race one, Australia. This is Formula One. É, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do circuito, onde daqui a pouco nós vamos acompanhar em todas as suas emoções a etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1. Há uma garoa no ar e a pista está molhada. Estas são as condições em que os bons pilotos têm sucesso. Eddie Irvine. Primeiro. Mika Häkkinen. Segundo. Schumacher. Terceiro. Heinz-Harald Frentzen. Quarto. Coulthard. Quinto. Ralf Schumacher. Sexto. Fisichella. Sétimo. Trulli. Oitavo. Herbert. Nono. Barrichello. Décimo. Damon Hill. Décimo primeiro. Alexander Wurz. Décimo segundo. Pedro Diniz. Décimo terceiro. Panis. Décimo quarto. Jean Alesi. Décimo quinto. Gené. Décimo sexto. Takagi. Décimo sétimo. Pedro de la Rosa. Décimo oitavo. Villeneuve. Com vantagem sobre o seu companheiro de equipe, ele larga em décimo nono. Alessandro Zanardi. Vigésimo. Stéphane Sarrazin. Vigésimo primeiro. O piloto da BAR, 22º.
Marc Gené, Olivier Pani, Olivier Pani, Análise. Está em 16º, menos de 3 segundos atrás. Thank you.
Diniz. Valeu aí, você. Barrichello. Sai, décimo primeiro. Hill. Sai, décimo segundo. Marker Ralf. Está em sexto. Quase 5 segundos na frente. Está aí. É a volta final. Haja coração, amigo. Fisichella. Está aí, anda. Mika Häkkinen. Venceu a prova. Irvine. Terminou na segunda posição. Você terminou aí. Carona gol! Carona gol!
Mika Häkkinen. Fisichella. Carona gol. Carona gol. Wurz. Carona gol. Hit. Carona. Carona gol. Mark Gené. Carona gol. Panis. Com a corrida terminada, vamos dar uma olhada na classificação. Mika Häkkinen. Primeiro. Irvine. Segundo. Frentzen.